Destaque de Brasília agora sobre a indicação do presidente Lula para o preenchimento de uma das vagas abertas no Superior Tribunal de Justiça. Márcio Rocha. Pois é, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva decidiu indicar ao Superior Tribunal de Justiça a advogada Daniela Teixeira. Esse nome era dado como certo para uma disputa não de uma cadeira na corte, mas que ela ainda não estava confirmada. Segundo o que a gente descobriu agora há pouco, que ela já foi avisada pelo Palácio Planalto da indicação, mas que vai esperar a publicação no Diário Oficial da União para fazer qualquer comentário. Ela vai entrar na vaga do ministro Félix Fischer, que é destinado também a integrante da Ordem dos Advogados do Brasil, o chamado Quinto Constitucional. Daniela Teixeira, que concorria com outros dois indicados nessa lista tríplice, indicada aí pela lista da OAB. Os advogados todos fizeram uma votação, fizeram uma lista que depois se tornou essa lista tríplice e agora a indicação do Lula. E hoje ela fez uma postagem interessante que é: não é por ser mulher, ainda que escolher uma mulher significa tornar o ambiente da justiça, que é majoritariamente masculino, também ter a presença feminina. Teria que indicar muitas e muitas mulheres mais para que houvesse um equilíbrio no judiciário brasileiro. A gente está muito longe desse equilíbrio, mas não é por ser mulher somente a, portanto, indicação aí do presidente Lula, porque entre os três que estavam nessa lista, Daniela é que tem o maior número de processos em que ela já atuou justamente no STJ.